Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabamos!